brightness is increasing. Não era suposto eu fazer um vídeo contigo, posto agora apanhado aqui na curva, vai já ser um passageiro. Então vá, bora, Guto. Muito. Guto, que eu também gosto disso. Não, eu tenho medo daquelas curvas manhosas. Não há curvas manhosas? Oh, doce. Ela mais é para o caralho. Isso assim não se passa nada. Tenho medo do... Apanhei ali o tio Kel. Maltinha, lembras-te daqui do tio Kel? Eles lembram-se de ti, tu andaste no AMG. Ah, mas é. Tu andaste no AMG comigo. Olha, não era suposto aqui o tio Kel vir dar uma volta no Honda. Mas ele tem que se portar bem. Mas apanhámos aqui, de repente apanhámos um na esquina. E lá veio ele dar uma voltinha de Honda. Então não havia de dar por quê? Vamos dar uma voltinha de Honda, sim senhora. Isto anda pouco, tio. Vai mais a pouco, olha aí, que isto está a ser dentro de foda-se. Olha aí. Olha lá, que isto está a puxar com o caraças. Não está não. Sabes porquê? Porque isto tem o modo confort, o sport e o modo type R, ou o modo R. E a gente estamos a andar no modo confort. Olha lá, é o modo conforto. Estamos andando no modo assim. Conforto, que é a suspensãozinha molinha, olha aqui, molinha, não se sente nada. Isto é altamente, meu. Não se sente nada, olha lá o banco disto. Está mesmo bom, meu, isto é mesmo, vai lá bem, nem parece. Este é o modo para levar os putos à escola, na cadeirinha. Ah, este é o meu modo, não, é. Este é o meu modo, olha agora. Este é o meu modo, foda-se. Este modo está-se bem. Este é o modozinho tranquilo para passear. Agora temos que parar aqui. Está vermelho. Olha lá, está mesmo o interior, está espetacular. Não, e o carro, todos estes alvarões e tudo de fora, está tudo está dimensionado para funcionar. Este carro em pista. Não só bateu o recorde de Nürburgring na categoria dele, vai assim e bate. Origem, não é? Um carro modificado. E estes alarotes fazem mesmo, além de, normalmente os alarões fazem baixar as traseiras. Yeah. Não é? O carro, este não, este produz mesmo força negativa, mesmo como aos carros de corrida mesmo. Yeah, este, para a gravidade. Sim, este quando vais mesmo no pau, ele cola-te mesmo o carro ao chão, porque o pessoal pensa que estes alarões, estas entradas de ar é para o show-off, mas não. Tem inglês ver. É, não. Tudo o que está aqui está a funcionar e está a funcionar como deve ser. O carro tem muito espaço, pá. Tem muito espaço. O carro está muito bem, e lá por trás também estão a ver. Tem, e a mala é grande, meu. Está espetáculo, meu. A mala é muito grande. Nota-se a cena do... Mas está no conforto, não é? Está muito molinho. Tu assim que mudas para o R, que eu vou mudar agora. Não, mas nestes sticks. Não, mudas para o R, olha, os manómetros ficam todos vermelhos. Parece logo ali modo R, a direção fica seca que nem um pau, fica mesmo para olhar lá o carro a virar já. É, mas isto... E a resposta ao acelerador, esquece, não tem nada a ver. Olha a diferença. Epa, olha aí, olha o sol. Olha o sol. Olha, viste a diferença? Olha o sol. Olha o sol, diz ele. Olha o sol que a gente não vê nada. Cuidado com o sol. O sol ofusca. O sol ofusca. A culpa é do sol. Ah, boita, limpa-te.
aqui a reduzir, só vou pisar e embreagem. Olha, o gajo levanta o acelerador sozinho. Estás a ver aquelas reduções que um gajo faz, bum, bum. Yeah, estás a ver, para ter sempre a rotação lá em cima. Aqui não precisas. O gajo faz tudo sozinho. Tinhas medo, sabes que eu conduzo bem, tá, e os carros bem, são... Olha lá, foda-se, limpa-te, mas é para o caralho. Caralho, isto estica para virar, meu. Foda-se. Deixa-me cá agarrar, tu estás-me a meter a medo. Foda-se. Ainda me está bem, não é? Foda-se. Vou ter que pôr um monte de pis no teu vídeo. Mas olha o que eu estava a dizer, olha. Vou levantar o pé do acelerador, vou pisar só em embreagem, olha. Ele vai acelerar sozinho para subir a rotação, viste? Brutal, não é? Isto é aderência bem, mas foda-se. Olha para isto. Fazes-me falar mal, não tens nada a fazer, então. Olha para esta merda. Vista curva. Esta é ventosa. Até mete um gajo mal disposto, não é? Ah, olha lá, eu também gosto disto, mas que mete respeito, mete. Então não mete. Porquê de caralho? Tá bom, mas que assusta. Olha lá por isto, viste? Onix. Parece que leva. Limpa-te. Para lá vais num modo conforto. Parece que leva cola. Fónix. Vamos em porta. Não vai. Não trazes aqui à avó. Para fazer isto, não achas, já à avó. Achas? És maluco ou o quê? És maluco ou o quê? Um gajo com a avó é... Matas a senhora. É suave. A avó deu uma voltinha no outro onda, mas foi devagarinho. Não fazes isso com a avó que matas a coração. Achas? Fónix. E se trouxeres o teu pai é mesmo para te zangares com ele. Aqui. É mesmo para te zangares com ele. Ah, mas é. Ah, não é. Vai lá, vai. E à próxima tem que ser um carrinho ligeiro, que é aqui para dar uma voltinha aqui. Neste já não vai. Neste, este já não andas mais. É, também não, não vou ter mais? Fónix. Mas que está, para mim está aprovado. Só que um gajo estás aberto, também vou nas tuas mãos, não vou nas minhas. É que. E sabes conduzir, em vez de sabes conduzir, mas foda-se, o gajo sente um bocado. Quem vai ao lado é sempre. O gajo sente a 600, foda-se. Mas olha, o VG também está bom. Agora o Zé para casa. Epá, e o fogo, aguenta está aí um bocadinho. Olha lá, vai, já estou agarrado. Olha, ainda são rodrigues, mas estou agarrado. Não, porque este carro, para quem vai ao lado, não se vai sentir, mas aqui tens uma aderência que é uma coisa estúpida. O carro tem uma aderência, tem uns sistemas de controle, meu. Tem aqui uma giga joga de chassi, de pneus e de alarotes e está tudo a funcionar. E funciona tudo. Funciona de maneira. Mas estás-me a pôr os olhos grandes, estás, e tenho os olhos pequeninos. Não dá bem. Está feito? Está feito? Agora levas-te um bocadinho. É pá, posso experimentar isso, mas fogo. Vai lá, vai. Bem, malta, eu já conduzi, agora vai o Tiquel dar uma voltinha aqui na máquina. É melhor é que este mata-me do coração. Vai lá, vai. Isto é um grande canhão, é, mano. E a estética, o carro é mesmo lindo, não é? Está bonito. De fora é mesmo. Eu não gosto é do vermelho, eu não gosto de vermelho. Branquinho era giro. Como é que é isto, Yuri, então? Normal, uma embreagem, primeira, segunda, terceira. Já está, é só arrancar. Tira o pisca só. Isto é muito curto. É, caixinha curta. Caixinha muito curta.
curta. Já está, é caixinha curtinha. É pá, isto é espetáculo, digo já. Não faço a mesma condição que tu. Isso não, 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 é só, nem podes. Nem podes. Só eu é que estou autorizado. Fogo, mas que isto está espetáculo, está, digo já a ti. Sabes quanto é que isto custa? Não sei. 49 mil euros isto. Mas olha que eu vou por, ali, fogo. Pode ser por aqui, pode ser. Vai por onde quiseres. É que é, isto é bem boa, é mesmo rija. E com a direção, muita rija, não é? Está fixe, meu. Isto é uma condição espetacular. Dá mesmo a coisa para um gajo acelerar. Aí era para isto. Aí, que espetáculo, meu. É muito fixe. Isto é um carro a homem, meu. Não dá hipótese. Tinhas mesmo dúvidas. É um Type R. Isto é um carrozinho a homem. Isto é a sigla está ali, é com função. Podes mesmo crer que isto é um carro para homens, não vale a pena dar isto às gaiatas, que isto matam as gaiatas. Matam as gaiatas do coração. Não mata não, eu vou-se embora elas, vou-se embora logo aí para uma parede. Galgam a cerca. Galgam, galgam, estão na galgam. Galgam a cerca. O que é que foi? Não fiz. Foi é que foi aquilo, estava a apitar para aquilo, quase se mandava para cima do homem. Este carrinho está brutal, está bonito, mas está tudo nice, meu. Entregas, mas é o meu e eu fico com este. Era, não era? E depois de um gajo fazer ele até ainda melhor. É pá, sim, um gajo quanto mais anda, vai-se habituando, pá, e o carro transmite uma confiança a curvar e a travar. Isto a travar, então, ali quando eu fiz aquela travagem, não travei muito. Isto a travares a fundo, até te mete o cérebro colado à cabeça, meu. Ficas com o cérebro colado à testa, não é? A cabeça, ficas com o cérebro colado à testa. Parece uma raia. Não, tá, não, isto é certinho. Está a tá coisa, meu. Está tá brutal, meu. Para mim está brutal. Podes mesmo ver que está fixe. Agora o gajo tem que se fazer mesmo ao carro. Isto metes o pé e ele anda, não dá hipótese. Sim, sim, ele anda e anda bem. Anda e anda mesmo bem. O Fónix. Isto é a subirritação. Mete lá a segunda agora. Não mete nada. Não, mete lá só resíduo. Isto é bom. O carrinho está mesmo espetáculo. É assim, isso nota-se segurança do carro. Não podes crer que se nota-se. Epá, é que nota-se mesmo. Olha ali, notas mesmo confiança, não é? Está mesmo fixe, meu. Eu, se tivesse aqui, podes crer que comprava já um. Não, é muito bom. E ele vai ali com a frente colada no chão e a traseira e não falha nada, meu. Pá, estes gajos aqui à frente até metem nos. E esta cena da mudança ser curtinha é fixe, meu, digo-te já. É fixe, não é? É porque um gajo, estou habituado àquela. Estás a ver? Pois, é mais bom. É mesmo caixa onda. É pá, está espetáculo. É mesmo caixa onda. Podes mesmo crer. E o assentatão aqui, olha para isto. Mete um gajo mesmo no sítio certo. Está mesmo no sítio certo, podes mesmo crer. À maneira, 5 estrelas. O vermelho é que eles têm que vestir deste vermelho. Isto vermelho. Este vermelho. Por acaso, neste carro é das cores que eu gosto mais, porque assenta muito bem com o carbono. Mas está bonito. Com a jante preta, aqueles os plásticos tipo de carbono, pronto, aqui ainda está o carbono. Há cores mais bonitas que o vermelho, mas este por acaso até fica bem. Pois, pá, ali com os vidros pretos, pá, o carro faz um contraste muito louco. O teto também é preto. E o banquinho também está a combinar com a cena do exterior do carro, está fixe, mas por acaso está muito bonito. O carro está muito louco. Está muito à frente mesmo, podes mesmo crer. E que lá está, estas mudanças curtas até é espetáculo. Então, deixa esticar. Ah, tu tens a tua condição, eu tenho a minha. Eu sei até onde é que posso ir, Yuri, estás a ver? Claro. Para quem está a fazer. Não, mas eu respondo logo, não é? Pois, mas. Tenho que saber até onde é que pode ir, que é para não dar a alegoria. É o pisca. Está aprovado? É pá, eu ficava já com ele. Ele desviou era dar uma a cada um, digo já. Um ao sobrinho e um ao tio. Pois era. Bem, está feito? O pai não, que ele ralha muito. Bem, Maltinha, está feito.
O tio Kel deu aqui já uma voltinha no Type R e gostou, gostou. Não gostei. Prontos, agora pode ser que a gente arranje outros e o tio Kel está disponível para conduzir outro. Epá, mas que ele crava grandes cagaços, um gajo crava fogo. Vai lá, vai, mas também é bom condutor, mas espera aí. Mas quem vai ao lado é sempre quem lixado. Quem vai ao lado é lixado. Quem vai ao lado é sempre lixado. Mas isto apetece mesmo conduzir, meu fogo. Bem, apetece mesmo. E isto é espetáculo. Olha, agora vou pôr no modo de conforto. Já desligou isto. Pronto, modo de conforto. Olha a suspensãozinha, muito mas mais mole. Mas assim, olha lá. Não, sim, mas notas o volante é mais mole, é o acelerador é menos sensível. Olha lá a suspensão. Não tem nada a ver. Podes mesmo correr. Isto aí, é muito carrinho, meu. Vamos é trocar. Bem, está feito. Subscrevam, partilhem. E deixem bué de likes, que o tio que é o gostou do carro. É, pá, podes ver que gostei. Tchau, pessoal.